Tem dublagem nova na área. Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skills estreou nesta quinta-feira e hoje você vai saber de tudo sobre o elenco de dublagem do anime. Ele foi dublado na do Brasil e conta com a direção de dublagem do André Rinaldi. Na voz do Mukoda, temos o Ítalo Luiz. E agora? Abrir status! Oh, nossa, que legal! Eu li sobre isso nos livros e mangás, mas é muito emocionante ver pessoalmente. Interpretando o Fel, temos o Ronaldo Júlio. Ouça, Sui. Mire sempre na cabeça ou nas asas da presa voadora. Eles morrem na hora com um golpe na cabeça. Mas é fácil errar um alvo tão pequeno. Por isso, mire nas asas. É provável que eles caiam no chão se você danificar as asas. Na voz da Sui, temos a Pamela Rodrigues. Sim, é o Sui. Quando foi que você... Depois que derrotar aquele monstro grandão, o Sui ganhou a habilidade de falar. Mestre? Isso mesmo, o mestre do Sui. Confira agora mais alguns trechos de como ficou a dublagem do anime. Se você tá gostando do vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, comentar me dizendo se você está gostando da dublagem e também de compartilhar com seus amigos depois que esse vídeo acabar. Pelo visto, a felicidade não dura muito. Essa bebida, ela tem um leve amargor e combina perfeitamente com doces. Eu me pergunto se ela combina bem com os outros pães. Oi, tudo bem? Rita, nossa batedora. Muito prazer. Ramon, nosso mago. Muito prazer. E Franca, que cuida das curas. É um prazer. Eu me chamo Mukoda. Mas que mesquinha. Desse jeito, você não tem uma proteção completa contra a mudança de status, viu? Pra começar, você não tem aptidão pra magia de vento, né? Sem aptidão, uma bênção não vai adiantar muita coisa pra você. Então, se tivesse a habilidade de avaliador... Isso seria perfeito. Todos os comerciantes sonham em ter a habilidade de avaliador. Mas como você sabe, somente os heróis de outro mundo teriam a habilidade avaliador. Uma Red Serpent mesmo é um item de altíssima qualidade. Não só o couro. Plebeus como nós nunca seríamos capazes de provar a carne dela. A Black Serpent também era muito saborosa. Vocês podem nos ajudar pelo bem da paz do nosso reino? O Lorde Demônio deve saber como mandá-los de volta para casa. Não posso permitir a existência de um Lorde Demônio que faz o povo sofrer. Existem 5 ranks em nossa guilda. As suas taxas anuais, tipo e tamanho do negócio serão determinados pelo seu rank. Para começar a explicação, que tipo de negócio o senhor deseja fazer? Olha, por enquanto, eu quero ter uma barraquinha de comida móvel. E a minha bênção da deusa do fogo Agni fariam de você uma pessoa invencível. Com um pouco de poder mágico, você pode usar magias bem fortes. Isso não é nada mal, hein? Que potencial incrível! Magia sagrada! Além disso, pode usar magia de luz, vento, relâmpago e gelo, mas que gama abrangente! Por favor, salvem o reino de Reizeré. Heróis de outro mundo, precisamos de vocês. Eu sou a deusa da água, Rusalka. O homem do outro mundo não tem aptidão para magia de água. Portanto, não teria sentido nenhum eu dar a minha bênção. Isso é ótimo. Eu preciso falar com o meu grupo primeiro, mas posso adiantar que aceitamos. Eu agradeço muito, viu? Tá com pressa? Um pouco. Entendi. Vamos partir amanhã de manhã. Um aviso. Se por acaso, por qualquer motivo, Fenrir trouxer danos ao nosso país e ao nosso povo, ele será... Por favor, espera. Phil, você é uma criatura mágica lendária, então essas pessoas estão com medo de você causar algum problema. Para me tornar líder, lutar comigo, por favor. Lutar contra o poderoso Lorde Fenrir. Todos me reconhecem depois. Ele quer lutar pra provar que é digno de liderar o bando dele? Não. Eu só tô impressionada por você ser um novato do rank G. É que eu achei um campo que tava cheio delas. Deve ter achado uma colônia delas. Que sorte a sua. Ué? De repente ela ficou mais comunicativa? Por acaso o senhor é o Lorde Mukoda? Eu sou um servo do Margrave Lindel. É um grande prazer. O meu mestre sabe que o senhor possui um familiar incrível e deseja convidá-lo. Seria um prazer escoltá-lo até a propriedade do meu mestre. O número de goblins vistos aumentou muito. Temos que te recompensar por cuidar assim do assentamento. Não, é mesmo? Mas é claro.
E pelo visto, a força de um Fenrir é uma coisa impressionante. São 7 moedas de ouro. Ai, que caro! Não dá! Mas é porque esse é um livro muito raro que usa papel. É claro que vai ser caro. Então por aqui o papel é um item raro? No entanto, como os serviços de transporte compartilhado foram suspensos no momento, houve um aumento de pedidos semelhantes. Levando isso em consideração, a minha sugestão é que você ofereça uma recompensa de 8 moedas de ouro. O meu cartão da guilda. É realmente um familiar. Ele é um Great Wolf? Eu não acredito que um aventureiro novato de rank E conseguiu transformar um monstro rank A em seu familiar. Obviamente, os mercadores precisam manter suas fontes ocultas para continuar seus negócios. E agora, vamos falar sobre o valor para esta compra. Eu ofereço 4 moedas de ouro pelo sal e ofereço 10 pela pimenta. O que acha disso? Aconteceu ontem à noite. Quando meu marido saiu do banho, ele exalava uma fragrância muito boa. Além disso, o cabelo dele estava lindo e brilhante. Mas ele nunca se importou com cabelo na vida. Como uma mulher pode ficar em silêncio numa situação